nosso dia vai começar muito bem aqui em Lisboa, no nosso café da manhã, saboreando o famoso pastel de Belém, que não pode faltar na sua visita a Lisboa. Assim é Portugal, dando a dica para você. A história nos conta que esta pastelaria centenária iniciou a produção dos famosos pastéis de Belém em 1837. Uma receita secreta oriunda do Mosteiro dos Jerônimos, transmitida e exclusivamente conhecida pelos mestres pasteleiros que os fabricam artesanalmente na sua oficina do segredo. Esta receita mantém-se igual até os dias de hoje e consegue, de fato, proporcionar o paladar da antiga doçaria portuguesa. Aqui são fabricados e vendidos, por dia, 25 mil pastéis. Tendo alcançado e entrado no recorde desta casa, os seus 55 mil pastéis fabricados e vendidos em apenas o dia. O preço, na faixa de R$ 3,60. Dos deuses, mas tem mais Lisboa. E assim, após o pequeno almoço, como eles dizem, aqui em Portugal, no Pastel de Belém, nós vamos começar muito bem o dia visitando primeiramente o Mosteiro do Jerônimo. Eu convido a você a ficar conosco hoje no programa Assim é Portugal, aqui em Lisboa. Hoje, segunda-feira, mais um dia para brindarmos com esse céu azul aqui em Lisboa e visitarmos os pontos de destaque no turismo. Aqui, um dos principais, se não o principal, Mosteiro dos Jerônimos, que nós chamamos a sua atenção. Segunda-feira, como em várias capitais da Europa, muitos dos monumentos, como este, não funcionam. Tentem sempre ter informações com guia, sempre passeando com guia debaixo do braço, obtendo informações no site, na sua agência ou no hotel. Vamos visitar, porque ele hoje estando fechado, a direção do mosteiro abriu excepcionalmente para a equipe do programa Assim é Portugal mostrar para você. O mosteiro é uma referência cultural que não escapou nem aos artistas, cronistas ou viajantes durante os seus 5 séculos de existência. Foi acolhimento e sepultura de reis, mais tarde de poetas. Hoje é admirado por cada um de nós, não apenas como uma notável peça de arquitetura, mas como parte integrante da cultura e da identidade portuguesa. Nós estamos nessa belíssima igreja, Santa Maria de Belém, que fica no complexo do Mosteiro dos Jerônimos. Aqui, os restos mortais do navegador Vasco da Gama. Entre 1497 e 1498, estabeleceu a ligação por mar entre Portugal e a Índia, fixando uma nova rota comercial que daria aos portugueses o domínio do Oceano Índico durante mais de um século. Do outro lado, uma outra grande personalidade da história, conhecida não só dos portugueses, mas como nós brasileiros e de muitos por todo o mundo, Luís Vaz de Camões.
Luiz Vaz de Camões, poeta, maior da literatura portuguesa, autor da epopeia marítima Os Lusíadas, que narra os feitos dos navegadores portugueses, em especial de Vasco da Gama, e a história do povo português. Assim é Portugal. Jerônimos foi declarado Monumento Nacional em 1907. E em 1983, a Unesco classificou-o como Patrimônio Cultural de toda a humanidade. Agora eu entendo porque as filas são enormes ao redor do Mosteiro dos Jerônimos. Eu confesso que eu nunca tinha entrado, até por isso mesmo. A gente anda sempre vindo, correndo, e desanimava um pouco. Mas eu quero dizer para você que não desanime. Realmente, quem tem bom gosto não pode deixar de vir a Portugal, visitar Lisboa e vir ao Mosteiro dos Jerônimos, que, entre outras coisas, tem essa igreja aqui que é indescritível. Assim é Portugal. A energia, a diversidade arquitetônica é muito grande. Profundidade dessa escadaria que dá acesso à igreja, como também aqui o claustro, onde os monges vinham descansar, contemplar. Com toda essa arquitetura, quem sabe, o céu azul como o de hoje, ouvir e ver as gaivotas e sentindo sempre esse ventinho que vem aqui em frente do Rio Tejo. Do Mosteiro dos Jerônimos é considerado um dos mais belos do mundo. Repare bem na beleza e riqueza dos detalhes esculpidos. Por isso, ao longo das suas paredes, podemos observar inúmeros medalhões em pedra, representativos das cenas da Paixão de Cristo, entre outros com símbolos régios. Era também por aqui que os monges tinham acesso ao refeitório, à sacristia e o coro alto. Outro detalhe interessante que a gente percebe é que cada coluna tem uma história, tem uma motivação diferente. Vocês imaginam, há mais de 500 anos, a dificuldade que os homens tinham em desenhar tudo isso? Realmente, eram outros tempos. Com muito talento. O homem tinha muito talento
Porque vocês imaginam, naquela época não tinha qualquer tipo de auxílio, né? De tecnologia. Monumento Nacional, Patrimônio Mundial da Humanidade. Uma obra lindíssima. Um monumento, para mim, número um de Portugal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 confessionários. Aqui, neste corredor, a gente tem uma ideia dos antigos que vinham aqui para poder se confessar. Assim é Portugal. Do claustro, os monges tinham acesso direto a este belíssimo refeitório. Construído pelo mestre Leonardo Vaz e seus oficiais, entre 1517 e 1518, este é o refeitório do Mosteiro dos Jerônimos. É toda revestida de azulejos do século XVIII, representando cenas do Antigo e Novo Testamento. Assim é Portugal. Não deixe de visitar o Mosteiro dos Jerônimos. Vale a pena todo o sacrifício, pois, em época de férias, filas enormes se formam. Mas você, assim que entrar onde nós estamos, vocês verão uma das sete maravilhas de Portugal. Assim é Portugal. Oferecimento Verdini Meirelles. Inovando na distribuição de alimentos. Santa Mônica Centro Educacional. Deixe tudo mais bonito com a Palmeira Tintas.